Sejam bem-vindos para mais um vídeo de... Ô, Rex! Oxe, que isso, hein, Rex? Que isso, hein? Tadinha da Tisha, tadinha. Que isso, hein, Rex? O vídeo mal começou, você já mordeu a Tisha. Que isso, hein? Para com isso, Rex. Que isso, hein? Olha lá, os inscritos estão vendo. Ele me deu uma tichada. Ele bateu com a tichinha. Que isso, hein, Rex? Vocês viram? Ele me deu uma tichada. Ele bateu com a ticha na minha cara. Que isso, hein, Rex? Isso é pra você parar de ser chato. Ô, Tisha, você tá bem, Tisha? Ele me deu uma tichada. Você tá bem, Tisha? Mais ou menos. Tadinha da minha Tisha. Fica aqui, tá, Tisha? Pronta pra mais um vídeo? Sim. Então, hoje é um vídeo muito especial, porque hoje iremos jogar com o Rei do Gelo. E o Rei do Gelo foi criado pelo dono do jogo. O dono do jogo criou um dragão, e hoje vamos jogar com o dragão do dono do jogo, que não é nada mais, nada menos que o Rei dos Dragões. E esse dragão é muito, mas muito poderoso. Mas antes de vocês verem o dragão, está aparecendo na tela os ganhadores da brincadeira do like do vídeo passado. Que isso, hein? Parabéns, vocês conseguiram ganhar. E a brincadeira do like desse vídeo é que vocês têm que dar like antes de eu falar Tisha. Pronto, já falei Tisha, então já era, acabou, hein? E se você ganhou a brincadeira do like, não se esqueça de comentar eu ganhei, que você irá aparecer no próximo vídeo, hein? Que isso, hein? Então comente eu ganhei se você ganhou a brincadeira do like. Você também irá aparecer no próximo vídeo. E caso você não ganhou na brincadeira do like, não se esqueça do quê, hein? De deixar o like também, que isso, hein? Deixa o like no vídeo, clique nesse botãozinho vermelho escrito inscreva-se e ativa o sininho, que isso, hein? Né, Tisha? Pede pra eles deixar o like. Não. Que isso, hein? Mas link no vídeo, que isso, hein? Liguem não, ele é louco. Você acha louco, Tisha? Com certeza. E agora eu só vou mostrar uma parte pra vocês. Esse é o nosso dragão quando ele estiver adulto. Pronto, já viram o suficiente. Mas agora vamos jogar. E... pim. Aí, Tisha, tá iniciando, Tisha. Eu tô com medo, você tá com medo? Sim. Ai, tem um dragão gigante vindo aqui. Ainda somos filhote. Ainda somos muito filhote. Não conseguimos nos defender. Ai, tem um bicho correndo atrás de mim. Corre. Ah, não. Já iniciei com aqui os bichos querendo me caçar. Corre. Eu sou filhote ainda. Não consigo me defender muito bem. Olha aqui, ó. Eu ainda sou filhotinho. Ai, eu preciso caçar alguma coisa. Isso. Vamos achar alguma coisa pra caçar, que a gente precisa de alimento, hein? Opa, ali na frente tem alimento. Ah, só que tem uns dragão gigante ali. Aquele dragão não vai me deixar me alimentar, né? É, não vai. Deixa eu farejar aqui pra ver onde tem alimento além dali. Tô farejando aqui, hein? Eu tô com medo, porque olha, eu ainda sou filhote. Que filhote mais bonito, hein, filhotinho? Você é tão bonito. Olha que filhote. Esse filhote é lindo, não é? É lindo, não é? Então comenta aí se vocês acharam esse filhote lindo. Mas não estamos conseguindo farejar. Ó, ali na frente tem um dragão gigante. Será que ele vai deixar eu chegar pra me alimentar lá? Que isso, hein? Ô, deixa eu me alimentar aí. Eu quero um pouquinho de alimento. Será que ele vai me atacar? É só um pouquinho de alimento pra me alimentar? Que isso, hein? É só um alimentinho, hein? É, tô com medo, hein? Olha o tamanho desse dragão aqui. Ô, dragão lindo. Vocês são tão lindos, que isso, hein? Vocês estão tão lindos, dragão. Oi, olá. Opa, aí, dragão lindo, hein? Ô, vou poder me alimentar aqui? Alimento? Aí, tô me alimentando. Vamos encher a fome. Isso, alimento. Pronto, me alimentei. Agora eu corro, vou embora. Vai que alguma hora algum muda de ideia e me ataca, né? Então é bom eu beber água agora. Vamos beber um pouquinho de água. Que isso, hein? Eu tô com medo. Vocês viram que é dragão que tem ali? Ai, o dragão tá vindo atrás de mim. Socorro, eu tô preso. Aí, corre. Ai, corre. Nossa, vocês viram? Ele veio me dar uma agarrada. Ah, quando eu crescer, eu vou te caçar, viu? Ah, quando eu crescer, me aguarde quando eu crescer, viu? Corre. Corre, vocês viram? Ele veio me dar. Que é isso? Eu não fiz nada pra ele. Por que que os dragão não gostam de mim? Eles querem me caçar? Você gosta de mim pelo menos, né, Tisha? Não. Falou! Ah, é? Rex! Você gosta de mim, Tisha? É claro. Mentira, você só gosta de mim porque eu posso te proteger do Rex. É, mas pra falar a verdade, eu acho que eu não posso proteger a Tisha. Ai! Corre! Não! Não. Tomei duas mordidas. Ai, não, socorro. Do nada, eu levei duas mordidas. Usar token para reviver? Sim. Eu não fui caçado, hein, gente? Eu não fui caçado porque eu sou bom. Você acha que eu vou ser caçado? Claro que eu não fui caçado porque eu sou muito bom. Mas agora é sério. Vamos fazer de tudo para conseguirmos ficar adulto. Agora eu vou tomar muito cuidado, mas muito cuidado mesmo. Opa, tem um rabinho ali, ó. Opa, tem um bicho aqui. Aí, vamos caçar ele. Vem cá, alimento. Eu preciso de alimento. Vem cá que eu preciso de alimento. Vem. Vem cá. Toma. Tomou uma mordida já.
Vem cá que você vai virar merda. Nossa, essa criatura aqui é difícil, ela é rápida também. Opa, vem cá. Corre não, hein? Que isso, hein? Corre não, procedimento. Quero alimento. Toma, acertei outra mordida nele. Acertei outra. Mais uma. Ai. Morde. Sumiu! Verdade. É o quê? É o dinossauro Goku? Teleportou? Cadê, hein? Não vou falar nada. Que isso, hein? Tava com tanta fome. Eu queria alimento. Agora eu vou ter que ir atrás de alimento de novo. Porque essa aí sumiu, né? Fugiu. Medroso, hein? Comenta aí. Esse bicho foi medroso, não foi? Porque ele saiu do jogo só pra não ser caçado. Opa, tem um dragão gigante ali, ó. Tem dois bichos gigantes ali. Aí eu tô com medo de ir lá eles me caçarem. Vou embora daqui. Porque vocês viram o tamanho daquelas criaturas ali? Ó, tem uma caverna aqui. Vamos entrar na caverna. Caverninha! Tem nem algum bicho aí que vai me caçar, não, né? Que isso, hein? Vamos caçar, não, né? Que isso, hein? Que isso, hein? Ó, me caçar não pode não, hein? Pra quem me caçar no final, pra vocês. E esse portal que está aqui? O que será que ele faz? Ô, dragão, você já falei que você é bonito, dragão? Você é o dragão mais bonito que eu já vi na minha vida, sabia? Eu posso comer um pouquinho dessa carne, dragão lindo? Você é tão lindo, dragão maravilhoso. Que dragão lindo. Olha o tamanho desse dinossauro que tá vindo, hein? Aí eu só vou me alimentar aqui, dragãozinho. Dragãozinho lindo, hein? Que isso, hein? Você é tão lindo, dragão. Nunca vi um dragão tão lindo que nem você, hein? Ó, que dragão lindo, hein? Ô, dragão mais lindo desse mundo. Esse é tão lindo, hein? Ó, corre antes que eles mudem de ideia e me ataquem. Corre, vambora daqui. Vou beber um pouquinho de água e vou embora. Nossa! Ai, que bicho que é esse que saiu da água? Ai, tem um bicho vindo me morder. Ai, que é isso, hein? Ai, socorro, vou pedir ajuda pra esses dragões. Dragões, me ajudem. Dragões, me ajuda aqui. Tem um bicho querendo me caçar, dragões aqui, ó. Ah, agora você não quer mais, né, seu medroso? Você é medroso, viu? Você é medroso, ele queria me caçar, viu? Você corre aí, dragão. Esse dragão é lindo, hein? Ô, dragão maravilhoso, perfeito, hein? Aí, você não queria me caçar? Caça agora na frente deles, caça. Vai, caça. Você não é corajoso? Ai, ele tá mesmo. Ai, socorro. Socorro, ele me mordeu, gente. Ai, me ajuda. Ai, ele me mordeu ali. Ai. Naquele que ele me mordeu mesmo, na frente dos outros? Que isso, hein? Você é afrontoso, hein? Agora eu tô mimindo aqui um pouquinho com os meus amigos, né, amigos? Vocês são meus amigos, né? Eles são meus amigos, né? Né? Que isso, hein? Vocês não vão me caçar não, né? Enquanto eu estiver mimindo, né? Tô com medo? Está à noite e com neblina. E aqueles meus amigos me abandonaram. Eles me abandonaram nada. Eles vieram me caçar. Eu saí correndo. É que isso, hein? Mas agora está de noite e com neblina. Eu ainda sou filhote. Você não vai crescer não, hein? Que isso, hein, dragão? Tu não vai crescer não? Tá na hora de crescer, né? Todos aí comentem. Dragão, cresça. Que ele tem que crescer. Que isso, hein, dragão? É pra crescer, hein? Tá muito de noite. Opa. A névoa saiu pelo menos. Mas ainda tá de noite. Que isso, hein? Vocês não seriam capazes de caçar um dragão filhote, né? Tô com medo. Que isso, hein? Me caça aí, vocês são tão lindos. Já falei que vocês são lindos, criaturas que ficam aqui durante a noite. Vocês são muito lindos. Não caçam eu, não. Corre aí, eu tenho que tomar cuidado pra não vir nenhuma criatura da água. Ai, corre que eu já fui caçado por criaturas que ficam na água. Corre. Ô, criaturas lindas, hein? Falei que vocês são lindos? Já falei isso, né? Porque vocês sabem que vocês são lindos. Opa, tem um dinossauro ali na frente. Que isso, hein? Olha ele. Olha. Opa, ficou de dia. Finalmente tá de dia. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra me alimentar aqui. Nossa, olha o tamanho desse dragão. Quando eu crescer, eu vou ficar maior que esse dragão. Vocês vão ver. Opa, mas ali, ó, tem uns dragão ali. Ai, tem um bicho vindo na minha direção. Que bicho que é esse aqui? Que é isso, hein? Tô vendo você aí, viu? Ah, eu tô te vendo, viu? Vem escondido, não é que eu tô te vendo, hein? Eu acho melhor eu esperar o crescer antes de vir aqui, né? Porque eu ainda sou muito filhote. E com certeza eles vão me caçar. Mas quando eu tiver grande, eu vou ficar maior que esse dragão. Vocês vão ver quando eu tiver grande o tamanhozão que eu vou ficar. Aí, por enquanto, eu tô com medo só, né? Por enquanto, eu não sou desse tamanhozão, não. tô com medo. Eu vou vir aqui por cima pra ver as criaturas gigantes que estão lá embaixo. Eles não podem ouvir que eu tô aqui em cima. Porque se eles ouvirem que eu tô aqui em cima, eu tô lascado. Vamos devagarzinho. Corre. Ali. Olha o tamanho. Opa, eu ouvi um barulho aqui. Que é isso, hein? Eu ouvi um barulho aqui em cima, hein? Ó, o dragão bonito que tá aqui em cima, hein? Você é tão bonito, hein? Ele caçou no socorro. Mas olha, esse dragão tem dois dragões gigantes. Eles são lindos, não são? Comenta aí, esses dragões são lindos, não são? Que é isso, hein? Vocês são tão lindos, hein? Eu tenho que achar gelo. O gelo é o meu habitat natural. Sem gelo, eu não sou tão forte. Eu preciso de gelo. Eu acho que no gelo eu começo a crescer mais rápido, né? Ai, agora tem um monte de criatura ali embaixo. Será que essas criaturas não vão me caçar? Que é isso, hein? Criaturas bonitas, hein? Ai, eu preciso de alimento. Eu que vou caçar essas criaturas. Corre que eu preciso de alimento. Preciso de alimento. E toma. E cacei dois, uma mordida só, vocês viram? Já era, agora eu vou me alimentar correndo. Alimenta, Richard, vai. Alimenta e corre. Isso, alimenta. Isso. Pronto, alimentei. Agora eu vou embora daqui, corre. Opa, tem um dragão gigante voando querendo me pegar. Sabe por que eles não querem deixar eu ficar adulto? Porque quando eu ficar adulto, eu vou ficar muito forte. Por isso que esses dragões querem me caçar. Que isso, dragão? Cacei não, dragão. Me cacei não, por favor. Eu tô com medo dos dragões me caçar. Você tá com medo, Tisha? Não.
É claro que ela não tá com medo, não é ela que vai ser caçada, né? Opa, tem uma criatura ali, olha. Ai, socorro, olha o tamanho desse dragão. Ai, não, não, ele quer me pegar. Corre, ai, corre, corre. Nossa, corre, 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 corre. Eu vou ficar aqui dentro dessa caverna, que eu acho que ele não me pega, não. Eu cresci um pouquinho. Eu cresci, eu ganhei umas asinhas de frango. Olha, e eu cresci um pouco, ainda falta eu crescer muito. Olha, olha minhas asinhas de flango, deixa eu ver se eu consigo voar. Voe, dragão, bata as asas de flango, bata as asas de... Ele não bateu as asas de flango, ele tá com as asinhas de flango aqui. Eu ainda vou ficar muito maior do que eu tô agora, né? Por enquanto eu tô bem filhote. Vocês querem um vídeo comigo ficando adulto de rei dos dragões? Não se esqueça de comentar, hein, Casey? E eu tenho uma notícia importante para vocês. Não se esqueça do quê, hein? De me seguir no Instagram, é @richgamevlogsoficial. E o link do meu Instagram estará na descrição e no primeiro comentário fixado, hein, Casey? Segue lá. Mas esse foi o vídeo, espero ter gostado. Se gostaram, curta, compartilha, repassa os amigos, se inscreva no canal se não for inscrito. É nóis, valeu, falou, fui! Fui também, não!